Então, agora que a gente completou a primeira estratégia, a gente pode falar sobre a segunda estratégia que a gente falou sobre como lidar com hipóteses precisas. E a gente viu que uma delas é essa segunda estratégia alterar a utilidade. Então, a gente viu que a probabilidade a posteriori da hipótese nula, ela é importante se a gente utilizar a utilidade 01C. Mas e se a gente usasse outra utilidade? Uma possível outra utilidade, ela é dada por alguns pesquisadores da Universidade de São Paulo, e eles mostraram exatamente para essa utilidade, que eu não vou entrar no mérito de exatamente qual ela é, mas eu vou falar para vocês qual é a regra de decisão que é obtida, a regra de decisão ótima que é obtida para essa utilidade. E ela obedece à seguinte forma: a gente constrói o HPD para a posteriori com credibilidade 1 menos alfa, lembrando que o HPD é o highest posterior density, né? Então ele é aquele conjunto, aquela região de credibilidade que é como se fosse acima de uma certa curva de nível da nossa posteriori. Então são os pontos em que a densidade a posteriori é maior do que um determinado valor. A gente constrói esse HPD e a gente rejeita H0 se nenhum ponto de H0 bate no HPD, e se algum ponto do H0 bate no HPD, a gente não rejeita a hipótese nula. Esse teste de hipótese, ele recebe o nome de Full Bayesian Significance Test. Ele também foi desenvolvido por pesquisadores da USP, e o acrônimo dele é FBST. E a gente vai ver agora como aplicar o FBST no mesmo exemplo que a gente viu para o fator de Bayes. Então, a gente viu que no exemplo a gente tinha aqui o x1, xn, eles eram condicionalmente independentes, né, identicamente distribuídos, dado θ, e cada um deles é uma normal θ1, e a gente a priori especificou que o θ é uma normal 0,1. Então a gente sabe que a posteriori, pelo que a gente fez, né, θ dado x, ele é o quê? Ele vai ser uma normal n sobre n mais 1 x barra 1 sobre n mais 1. Então, o nosso primeiro passo aqui seria construir um HPD para a posteriori. E, no caso, a gente vai construir um HPD com credibilidade 1 menos alfa. E a gente viu na aula de HPD que o HPD para normal, ele tem um formato relativamente simples, ele vai ser a média, né? No caso, a média vai ser x barra n sobre n mais 1, mais ou menos dois desvios padrões. Então, duas vezes 1 sobre raiz de n mais 1. E, portanto, a gente vai rejeitar a hipótese nula se 0 não pertence a esse intervalo n sobre n mais 1 x barra menos 2 vezes 1 sobre raiz de n mais 1 até n sobre n mais 1 x barra mais 2 vezes 1 sobre raiz de n mais 1. E esse vai ser o teste para dados normais com variância conhecida, dado pelo FPST para testar essa hipótese nula que é θ igual a zero. Se a nossa hipótese nula fosse algum outro tipo, né, se fosse, sei lá, H0, θ igual a θ0, a gente rejeitaria a hipótese nula se θ0 não pertence a esse intervalo. Então, com isso, a gente viu uma introdução rápida aí ao FPST e a gente viu um exemplo com fatores de Bayes, e a gente vai treinar esses conceitos resolvendo alguns outros exercícios. E esses exercícios podem ser encontrados na seção de hipóteses precisas das notas de aula. Então, com isso, a gente termina testes de hipótese sobre a perspectiva de teoria da decisão. E a gente vai discutir na próxima aula alguns temas especiais de testes de hipótese, que basicamente eles são perpendiculares aí, a esse tema de como desenvolver testes ótimos em teoria da decisão. A gente vai ver um tema chamado coerência lógica em testes de hipótese. Então, se a gente vai fazer vários testes simultaneamente, como que a gente vai interpretar eles? Será que eles satisfazem certas propriedades lógicas que a gente imagina ou não? A gente vai discutir isso na próxima aula.
Então a gente se vê lá. Até mais.